Saudações neto-hebáticas! Ora, boas pessoal, estamos aqui para quê? Para fazer aqui umas evoluções. Este é mais um episódio de Pokémon Go. Estamos aqui para fazer então umas evoluções com o ovo ativado. Vamos fazer e tenho um exército de PJs. Então vou fazer a evolução toda com o ovo para ver se consigo chegar ao próximo nível do meu avatar. Portanto, vamos iniciar aqui então o nosso Pokémon Go. Está aqui o nosso. Temos aqui um Pidgeot e tal. Pronto. Vamos carregar aqui na Pokébola. Vamos aqui a Items. Vamos então aqui ativar o Lucky Egg, que vos dá o dobro da experiência. Portanto, carregando-os, ele vai ativar o Lucky Egg. O que é que nós vamos fazer? Vamos fazer aqui várias evoluções neste caso. Vamos fazer aqui da Caterpie. Portanto, vamos fazer aqui a evolução da Caterpie. Aí está. Caterpie sofreu aqui uma evolução que vai se transformar em Metapod. Aí está. Um Metapod. Muito bem. Terminada esta evolução, vamos seguir já outra. Portanto, agora podemos vender. Neste caso, não é bem vender, é mais. Vamos fazer aqui mais uma evolução. Ok, não sou, eu estou parado, não sei porque é que isto aparece. Mais uma evolução de Caterpie. Isto podia passar a animação à frente. Então temos aqui mais uma evolução. Aí está, outro Metapod. E terminou. Portanto, este evoluiu para 15. É muito fraquinho. Vamos transferi-lo também. Depois temos aqui, eu acho que o Charmander ainda não o posso evoluir, não, falta pouco para ter um novo Pokémon. Aqui, a Clefable, também não posso fazer nada. Este, muito menos. Temos aqui o Eevee, 402. Ora, vocês sabem que dá para evoluir o Eevee, portanto, é um Pokémon, é o único Pokémon que tem um ADN instável, e então dá para evoluir se nós mudarmos o nome. E só procurar aqui. Portanto, se nós mudarmos o nome do nosso Pokémon, portanto, irmos aqui a Eevee. Oi? Se formos aqui a Eevee e carregamos aqui para editar o nome do nosso Pokémon, se a gente editar para Rainer, ele vai evoluir para Vaporeon, que é um tipo de água, Pokémon tipo de água. Se nós. Se nós renovarmos o nome, portanto, editarmos o nome para Sparky, ele vai evoluir para Jolteon, que é nada mais, nada menos que um Pokémon de eletricidade. E o nome é quase parecido ao líder da equipa amarela Spark. Se nós metermos então Pyro, ele vai evoluir para um Pokémon de fogo com o nome Flareon. São as três evoluções da primeira série. Eu agora não sei, toda a gente tem um Vaporeon, toda a gente tem Flareon. Eu se calhar vou para os Jolteon, se calhar vou aqui mesmo para os Jolteon, porque eu sou da equipa amarela. Aliás, vai ser, vou meter aqui, fazer aqui uma experiência, porque ninguém ainda descobriu o Ditto, e então eu posso escrever aqui Ditto, vou escrever Ditto. Vamos tentar apanhar aqui um Pokémon e ele vai evoluir para o que quiser. O nosso Eevee vai evoluir para o que quiser. Portanto, eu vou fazer aqui então a evolução deste Eevee. Aquilo deu o nome de Ditto. Acho que é assim que se escreve, Ditto. Só procurar. Vou ver se não estou enganado. Eu acho que é mesmo assim, Ditto. Acho que é mesmo, Ditto. É mesmo assim, Ditto Pokémon. Ok. Como é que o gajo se chama em. Dito em japonês. Metamon. Ok, a seguir experimento Metamon. Portanto, vamos a fazer aqui a evolução do Eevee. É a primeira evolução que eu tenho do Eevee. Aí está. É um Pokémon bué de fofinho. Aí está, o Eevee vai ser. Eu acho que vai calhar do eletricidade. Nós, como somos a equipa amarela, vai calhar um Pokémon de eletricidade. Aí está, tal e qual. Um Pokémon de eletricidade que tem. Vai ser um nível pouco. Um nivelzinho bastante fraquinho, digo eu. Pronto, é um novo Pokémon também. Aí está, não ocorreu nada, ficou com 835. Não vamos fazer. Tem um ataque de 100, não é mau. Um ataque de 100.
Anda aqui uma mosca a chatear-me, caraças. Tomara que o verão acabe e estes bichos seguem em casa. Portanto, evoluímos então um dito. Pronto, isto não deu para nada. E acho que isto é Jolteon, acho que é assim. E pronto, temos aqui então a evolução do Eevee. Depois, vamos aqui. Eu acho que aqui a Ekans também dá para evoluir, exatamente. Vamos experimentar agora aqui, meter aqui um nome. Como é que é? Metamon. Metamon! É! Normal type, evolui. Ok, Metamon, 132. Abilities, ok. Metamon. Metamon, isto até parece que estamos a falar de Digimon. Vamos fazer aqui então a evolução. Pode ser que apareça para aí um Deitor. Isso é que era. Aí está, Ekans. Ekans é o nome. Ekans é Snake ao contrário. E agora vai evoluir para Arbok, que é cobra ao contrário também. Aí está. Mais um Arbok, já tive vários. Portanto, temos aqui então o Metamon. Não foi um Pokémon assim com esse. Tem nível 45, 600 e tal. Vou deixar estar. Depois, o que é que nós temos aqui? O Goldeen, acho que ainda não consigo fazer evolução, não. Temos aqui o Greytman, acho que não consigo, exatamente. Falta bué. O Orsi, acho que consigo, exatamente. O Orsi, acho que consigo. Orsia. Vamos tentar aqui mais uma cena. Como é que é? Caraças, pá. Dito de anime. Duplica. Experimentar duplica. Duplica. Que é o nome de um treinador de Pokémons que usa o Ditto. Então, vamos ver se ele evolui para alguma coisa. Aí está, vai ser também um novo Pokémon no Pokédex. Mais um Pokémon registrado no Pokédex, portanto, também ainda não o tinha, muito fixe. E ataque 90, 602, não é mau, não é mau, vou deixar estar assim. Depois temos aqui Jigglypuff, ainda falta muito para Jigglypuff, coitado. Temos aqui Kakuna, a Kakuna pode evoluir, vamos ter aqui também a Beedrill, que é a evolução do de Weedle, portanto, Weedle, Kakuna e Beedrill, que é a abelha. Aí está, mais um Pokémon registado no Pokédex. Quem é extremoso é muito fácil não capturar Pokémons, portanto, são sempre os mesmos. Só há 4 Pokéstops, muito fraco. Aí está, mais um Pokémon registado no Pokédex. Estamos a apanhá-los todos. Ok, 35, posso evoluir um. Não, mas eu não vou. Ok. Depois temos o Koffing. Acho que não dá para evoluir, não dá. Temos aqui o Krabby. Exatamente, o Krabby também vai evoluir para. Eu por acaso não sei a evolução deste. Vamos lá ver. Também ainda não tem a evolução. Acho que é Kingsler ou qualquer coisa assim do género. Aí está, mais um Pokémon registrado no Pokédex. Tendo a ver com o meu signo, que eu sou caranguejo. É Kingsler ou Painei. Pokémon registado no Kingler. É mesmo isto, pronto. Mais um Pokémon, bué de fixe. Depois posso evoluir outro. Vamos já fazer. Ai, não dá, quase que estava. Então, se eu enviar o Kingler. Dá dois? Não, dá só um. Deixa, ficamos para a próxima. Temos o Machop. Machop não dá. Falta muito ainda. Temos aqui o Monkey. O Monkey também não dá, falta bastante. O Meowth. Death. Ai, anda lá em perto. Metapod. Falta. Ok, temos um Nidoran. Nidoran vai evoluir. É mais uma evolução para um Pokémon que eu não tenho registado no Pokédex. Este é o Nidoran macho. Nota-se que é mais corajoso Pokémonzito. Esta mosca é que este Pokémon aqui voador é que me manda a chatear muito. Aí está. Mais um Pokémon raro. Um Pokémon raro. Um Pokémon que eu não tenho registado no Pokédex. Aí está, 300 e tal, não é muito, mas pronto.
Nidorino, exatamente. Temos o Powras, que pode evoluir para Parasects. E acho que já o tenho. Eu acho que já o tenho. Ah, eu transferi-o. Oh, enganei-me. Enganei-me, pessoal. Enganei-me. Deixa, ficamos para o próximo. Vamos então evoluir aqui o meu exército de PJs. Isto é o primeiro. Pokémon tem sofrido algumas quedas do pessoal que jogava, não é? Normalmente os batuteiros viram que a sua conta foi resetada e então caguei nisto, né? Andei a andar por aí a fazer tudo e mais alguma coisa para agora me tirarem o jogo. Mas é assim, pessoal, vocês sabem que não podem fazer batutice, não é? O que é que há de entrar? Evolução. O que é que há de entrar a incentivar isso? Epá, mas realmente esta mosca anda-me aqui a chatear, pá. Tenho que ir buscar a Flaubert. Ha! Evitei montes de evoluções. Evitei montes de evoluções. Mas ainda só estamos na primeira. Na primeira geração, então. Ok, não é isto. Evolução. Fazer aqui algumas evoluções. Não tinha Pokébolas. É muito complicado andar aqui. Metamon, Metamon, Metamorph. Eu vou tentar experimentar aqui Metamorfose. Não, não quero evoluir isto. Não, não me dá de nada. Vou tentar aqui Metamorfose em inglês, eu não sei. Metamorfose. Não sei, é metamorfo, qualquer coisa assim. Metamorfo. Ok, vamos experimentar. Evoluir aqui um PJ edital. E escrever aqui, por exemplo, meta mor fo morfoses. Ai, não dá. Olha, não dá para escrever o outro i. Se fosse só metamorfo, desmita metamorfo, experimentar assim, vamos evoluir. PJ! Este foi um dos primeiros Pokémons que o Ash apanhou, com a ajuda já do Pikachu, depois de terem ficado mais ou menos amigos. Recebi um Pidgeot. Pois, recebi um Pidgeot, não me vale de nada. Podes ir embora, vai lá ter com o Profess. Mas então é evoluir. Não sei como é que a gente apanha o Daito. Deve haver um truque qualquer. Vamos fazer aqui a evolução. Deve haver um truque qualquer. Porque ele está caro. Por acaso tenho tentado assim algumas coisas, mas não tenho tido sucesso. Ok, mais uma evolução. Está o Pidgeot, vamos transferi-lo. Vou evoluir aqui mais um PJ. Evolução, sim senhor. De lembrar que estou com o ovo ativado, o Lucky Egg, que duplica o nosso XP durante 30 minutos. Estou a aproveitar então os meus PJs. Transferir. Mais um PJzinho. Também ainda não percebi, ou ainda não tentei, se por exemplo, se tivermos a conta em dois telemóveis, se os ovos poderão chocar mais depressa. Ou se apanhamos Pokémons ao mesmo tempo em dois telemóveis com a mesma conta, se aquilo digamos que adquirindo, pronto, os Pokémons ficam registados na nossa conta.
Eu acho que não, porque a aplicação, tal como está a acontecer agora, deve de bloquear. Exatamente, bloqueou. São muitas evoluções, tenho que fazer aqui limpar. E agora então vou. Vamos iniciar de novo então o Pokémon. Muitas evoluções do PJ. Entupis PJs. Aí está. Temos aqui um Stardew. Aqui os Pokémons. Aqui. Não sei, posso avançar aqui para os coisas, mas acho que o Rattata também tem aqui um Raticate para evoluir. Vamos fazer aqui a evolução do Rattata, para ser diferente, para não ser só PJs. Ok, estou parado, meu. Aí está, Raticate. Raticate 412, tem um ataque 70, XL, mas pode ir embora. Ok. Este acho que ainda não, falta bué. Está bem, deixa. O que é que temos aqui mais? O Shellder também falta bué. Vamos fazer aqui mais evolução de um PJ. Isto é mais um Pidgeotto. Vamos fazer aqui de um Spearow, que acho que também consigo, exatamente. Sim, então aqui de um Spearow. Spearow! Só põe pássaros aqui, este termos. Muitas luzinhas aqui. Agora temos um Firu. Um Pokémon com uma envergadura de asa maior. Muito maior. Não tem comparação. Mas aqui uma Staryu, que vamos evoluir para uma Starmie. E é mais um Pokémon que eu não tenho então no Pokédex. Aí está. Uma Starmie. E mais um Pokémon registado no Pokédex. Aí está. Ok. Não dá para evoluir esta, por não, pois. Esta é muito fraquinha. O Viamon, temos o Venonat. Falta quase. Se calhar, se eu deixar aqui o Venomoth, eu podia ficar aqui com o coisa. Ah, 48, não dá. Temos aqui o Weedle. Vamos evoluir para Kakuna. As lagartas Weedle e a Caterpie, eu prefiro, nomeadamente prefiro a Caterpie, que é até mais viva de cores e tudo. Mas são Pokémons fixe. Perdão, cheio de sorte, está muito trabalho aqui. O que é que a gente tem aqui? Pode evoluir o Weedle outra vez? Yeah. Vamos evoluir a Weedle outra vez, pessoal. E aí está. Outra Kakuna. Vamos aqui avançar para a frente. Eu acho que ainda posso evoluir outra Weedle. Não! Não! Aí, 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 aí. Posso evoluir o Spearow? Yeah! Então, vou fazer aqui mais um Firo. Eu acho que se eles adicionarem as próximas gerações, que mais lá para a frente, se calhar não apanhamos só PJs, só Zubats, só Rattatas, pronto, já há aqueles Pokémons que também devem de aparecer várias vezes, ou imensas vezes, ou quase sempre, mas pronto, já será mais. Mais fácil, digamos eu. Agora, deixa eu ver se eu consigo fazer aqui o suficiente para poder fazer outra evolução. Ok, vou libertar agora uma Kakuna. Se souber onde é que elas andam. KKKK está aqui. Mais fraquinha. Deixa eu andar aqui o outro Candy do
da Widow. E eu posso fazer aqui então outra evolução. Aproveita ao máximo enquanto temos o ovo ligado. Porque isto dá montes de experiência. Evoluções. Então se for para um Pokémon que nós ainda não tenhamos registado no Pokédex, é excelente, pessoal. Já sabem, se gostarem dos vídeos, comentem, subscrevam, partilhem, deixem no vosso comentário. Se quiserem vir a Estremoz apanhar os Pokémons comigo, é uma questão de combinar. O que é que vão se fartar? Mas podemos ir a Évora, podemos combinar com o pessoal de Évora e fazer uma junção do pessoal. Andamos assim, tipo tailandeses na Tailândia ou chineses na China à procura de Snorlax e coisas assim do género. E pronto, aqui mais uma evolução. Golbat. Infelizmente já tive montes de Golbats. E tipo, uns 17 aqui no, nos Pokémons. Agora, eu acho que não posso. Temos um Squirtle. Esse Squirtle foi difícil de apanhar. Sandshrew. Também está muito complicado. Este também. Ponyta. Bué. Bué. Pronto, aqui não consigo fazer mais nada. Vamos então aos Pidgeys. E agora vai ser Pidgeys até ao resto. Portanto, até ao final do vídeo vai ser sempre Pidgeys. Que sono, meu. Os ovinhos a chegar. Aí está. A evolução leva mais ou menos 20 segundos. Que é bastante. Uma evolução que já tivesse acontecido, a gente podia haver um botão skip para a gente passar à animação. Pode ser que eles se lembrem disso da próxima vez. Agora temos aqui mais uma evolução. Outro page aí, acho que já não vou tendo muitos candies. Acho que ainda consigo fazer outra evolução. Ainda consigo fazer pelo menos mais duas. Vocês nunca viram tanta evolução de Pidgey junta! Eu vou construir um exército de Pidgeotos. Vocês não sabem. Tem dois. Já. Ainda dá para evoluir estes dois. Eu acho que após estas evoluções todas, eu estava em nível 18, acabadinho de chegar ao nível 18. Se eu passar para nível 19, é um espetáculo. É um espetáculo. Mais um PJ. É mesmo o último. Os candies estavam contados mesmo à nesga. Aí está. Um gajo a subir no ar e tal, patinha arcada, luzinhas, já vejo as asas do bicho grande. E está. Mais um Pidgeotto. Está a dar ação nestas evoluções parvas. Agora tenho um exército de Pidgeotos. Aqui, o Metapod acho que não pode evoluir. Não. E o Pidgeotto. Onde estão mais fortes? Os candies dos bichinhos todos. Acho que já não podemos fazer mais evolução nenhuma. A Kakuna. Agora tem uma, pois, agora está fraquinha. Temos o Goldeen, temos Furious. Temos aqui o Duplica. Sea Horse. E o outro não sei qual, como é que este negócio se chamará. O Abra também não dá. Nidorin também não dá. E é tudo. Portanto, ainda temos 6 minutos. 16 mil. De experiência, ganhamos aqui logo assim de rajada 16 mil e foi bastante. Eu esperava chegar até nível 18, mas estamos quase lá perto, 16.275.
É preciso 25 mil para chegar a nível 19. Ainda vai demorar um bocadinho, pessoal. Porque eu tenho estado a trabalhar e sim, e não consigo fazer mais que isto. Portanto, vou ter que apanhar mais uns Pokémons. Que dá 100, 100. Ainda vou ter que apanhar bastantes. E pronto. E temos. O que é que eu tenho aqui? Já dá para fazer aqui um inventário. Portanto, tenho 15 poções, 93 super poções e hiper poções. Tenho 50. Tenho 107 revives. Tenho 42 incensos. Pokébolas tenho 28 e Great Balls tenho 24. Os Lucky Eggs passaram então para 6. Eu só uso Lucky Eggs quando é para fazer este tipo de coisas para aumentar nível. Quando estou sossegadinho em casa e sei que não tenho que ir lá nenhum, porque se pronto, a gente ativa isto, depois tivemos que ir a qualquer lado, é pá, perde-se um Lucky Egg ou um incenso e isso é complicado. Depois o Raspberry tem 15 e tenho os incubadores de ovos que são alguns. Portanto, Pokémons tenho estes e o meu Pokédex. Tem à volta de então de 65 vistos, portanto tenho aqui uma choque, vi uma choque, mas não consegui apanhar e fiquei sem pokébolas. Também tive o Muk, também, aliás, o Grimer, também o vi, mas não consegui apanhar. E tinha o Hunter que lancei uma pokébola, o gajo fugiu, até era fraquinho, era para aí de 30, foi logo dos primeiros. Mas pronto, apareceu, lancei uma Pokébola, o gajo não quis lá ficar e pisgou-se. Este é o Seadra. Ok, evolução Seadra. Muito fixe. E agora tenho aqui o Eevee, que tem então algumas evoluções. Tenho um Jolteon. Acho que é assim que eles. Jolteon. Ok. É mesmo isto. Ok, pessoal. Portanto, estes são os meus Pokémons. Este é mais um episódio do NetApp System em Pokémon Go. Já sabem, subscrevam, partilhem, comentem, deixem nos comentários se quiserem que havia as termos de apanhar Pokémons. E NetApp is off! Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all! Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all!